Rapaziada, seguinte, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é a continuação do Coffee Clean, do Coffee que a gente está fazendo Wire Tank, né? Como dizem. Já fiz a parte de lixamento, já tirei toda a tinta lá do Coffee, já tampei todos os furos e agora eu estou passando a massa. Eu já passei aqui a massa, já na onde foi tampado os furos. Ô, oh, louca, ué. Ah, é só agora, pai? Os braços meus tá tudo cansado, né? Nossa. Quem foi mal com a cabeça? Ô, Cauê, o que tá acontecendo aqui, rapaz? Rapaz, você lembra que eu não tava aguentando mais lixar aquele gol, né? Sim, eu inclusive, cadê o gol? Não tô vendo. Resolvi minhas preces. Apareceu um parceiro que pegou o trampo e falou assim: Cauê, pode trazer o carro que eu vou fazer o carro do zero. Vou lixar toda a tinta dele e vou deixar ele zero de novo. Eu falei: ah, rapaz, você não promete que você não pode cumprir. Pode procurar o gol aí, ó. Já levou o carro embora. E agora, né? Vai lá pra ver como é que tá o gol. E eu vou levar você. Pergunta aí que eu vou levar você lá. Bora lá. Vamos no Corsa Móvel. Uma transição de... Aperta o cinto aí, editor. Esse tem potência. Rapaziada, acabamos de chegar aqui na KM Estética e agora vamos ver como é que tá ficando o golzão. Agora é um serviço profissional, né? Agora não é mais boquetagem lá na lixa na mão. Tá? Não, tô vendo aqui, ó, já no Prime, né? E olha lá dentro da bagaceira que tá já. Já desmontou o carro inteirinho já. Você tá doido, rapaz, ó. No pelo. Um detalhe, cara, o alinhamento aqui, o Cauê. Você tem que ver, ó. Aqui é profissional, editor. Não tem. Não é armador igual nós, não. O carro tava inteiro podre, ó. Ó, o carro tava inteirinho podre. Você acha que nós ia conseguir recuperar isso aqui lá na mão? Ah, na chapinha. Aqui os caras têm uma estrutura gigante. Tem estufa ali, ó. Tá vendo? Olha a qualidade do trampo ali. Mano, é outro nível. Agora nós vamos deixar aqui nas mãos deles. Depois, quando o Rick chegar pra procurar o gol, pra ver como ficou a pintura do cofre, aí ele vai descobrir que o gol nem lá não tá mais. Rapaziada, vamos deixar agora o golzão aqui.
aos cuidados da KM Estética Automotiva. Não esquece já de acompanhar eles para você já ir vendo já o passo a passo de como está ficando esse carro. Agora vai ser trazendo o Rico para ver como ficou o acabamento do cofre. Ele não sabe ainda que o carro vai estar aqui. Ele acha na cabeça dele que esse carro vai estar pintado já o cofre. Lá na oficina a gente falou para ele que vai deixar guardado esse carro para não pegar poeira. Vamos ver qual vai ser a reação do homem. Fechou? Rapaziada, esse daqui vai ser o primeiro vídeo. Tava aqui montando a Ninja, como vocês podem ver, ó. Tô montando ela original, toda original. Vai subir também a altura dela. Se eu não me engano, acho que o Rick vai vender a Ninja 400. Só que eu tô escutando um barulho tremendo dentro do escritório. E eu acho que o Rick tá bravo, mano. Bravo. Tá ele e Cauê lá, os dois tá discutindo. Eu vou entrar lá como se não quisesse nada, tipo, pra tentar diminuir, tipo, a discussão, sabe? Porque, tipo assim, os caras amigos, né, mano? Ficar discutindo por causa de nada. Porque eu nunca vi o Rick tão bravo assim. Vamos lá, mano. Tá doido, filho? Ah. Opa, você tá louco, O que é isso, bagulho? Tipo assim, eu dou baixa naquele carro lá, vendo que vem da carcaça. Ó o bagulho, olha embaixo do assoalho, neguinho, ó. Olha aqui, por dentro, na hora que eu arranquei o carpete do bagulho. O que é isso? Pera aí, volta lá. O que é isso aí? É por baixo do carpete, mano. Do lado do passageiro. Esse aqui do lado do motorista. Olha aqui. O que é isso aí? É a porta do lado de como fora. Como? Essa porra era pintadinha? O Matheus viu o bagulho lá, mano. Não, mas aqui, mas vocês estão discutindo por causa dessas fotos aí? Que dessas fotos da... Tô montando a Ninja lá. Mano, eu vi um barulhão da porra aqui. Eu vim ver o que que é. Ah, porque ele ficou bravo. Porque, tipo assim, ele comprou um Gol caríssimo. Só que o bagulho veio... Não, quem caríssimo falou? Não. O Matheus tava lá o dia que o funileiro falou comigo. Mas até onde eu sei, ele falou que não compensava, que o preço que ia gastar lá naquele Gol lá... Era melhor como? Outro. Com que tinta que o cara falou que pintou? A pinta de casa, né? Aquela de janela. De esmalte sintético, bagulho. Mas até onde eu sei, o Gol tava andando com a turbina, não, tudo bonitinho. Não, a mecânica só não corria, mas tava mecânica, andando. A mecânica, o Juninho tirou a mecânica pra poder reformar o carro. Roubou a Fultec aqui, ó. Isso, aí, o que que eu ia fazer? Aquele lá, como o bagulho, tipo assim, ia gastar muito com o funileiro, ou tanto que ia gastar com o funileiro e os bagulho e tudo, montava em cima da estrutura do outro, entendeu? Entendi. Até que a Fultec ainda. Tipo assim, então pra ele, ele não ia sentir nada. O que ele ia gastar de funileiro, eu vendo a estrutura do outro. Mas, peraí, deixa eu entender, mano. Só que porque isso daí não é motivo de discussão. Não, porque ele ficou bravo falando que o bagulho era zero. Eu acho que era, o carro não tinha nenhum podre. Mas porque tava com massa por cima, moço. Na hora que arrancou a massa... Mas a massa do carro? Pra poder pintar o carro. Não, mas olha, deixa eu entender. Você vendeu o carro pro velho. Vou ter que vender a Futec. Ah, isso tá de brincadeira também. Eu vendi a lataria do carro, a estrutura do carro. Beleza. O que é a lataria? O que é a lataria que você vendeu? Você vendeu a porta do carro? Não, a lataria. Você vendeu o carro inteiro? É, moço. Só tirou os plásticos e sobrou a lataria. Não. O motor você não vendeu, não. Não, o Juninho tirou. O motor tá no Juninho. Não, mas você quer. Ainda bem que eu você vendeu o carro dele. E quer vender um pra ele? Ele quer vender, não. Porque a d'água aí quer vender. Ixi. Não, vocês não estão entendendo nada. O tanto que você ia gastar de funileiro é o valor que eu passo a lataria que tá lá em casa. Zero. Não, mas agora deixa eu falar um negócio. E o Jaci? Quem? O Jaci? O Jaci é uma lataria. Não, como que faz? O Jaci? Não, é da baixa. Onde que é a numeração do bagulho? No Jaci? E agora como que faz? Já cortei um pedaço já do Jaci da numeração. Você cortou o pedaço da numeração? Cortei. Aí saiu só dá no X, seu. Do não, céu, você mano. Vai continuar com o meu lá documentado. O meu tá documentado, igualzinho o seu. Mas, não, você é doido? O cara falou que era zero, filho. Não, era zero. Vou ligar pro Jean, pro Jão aí. Não, liga você aí. Que você, tipo assim, você não, liga pro Jão, não, liga pro Jão aí. Ah, o pior eu pinto. Ô, João, nós tá aqui numa discussão aqui, porque é o seguinte, eu tô falando pro Rick aqui que o carro lá, eu vendi pro ferro velho, tá ligado? A lataria do carro. E o Rick tá falando aqui que você garantiu pra ele que o carro era zero, que você tinha reformado o carro. Ô, o carro não é zero, ele tá falando que o carro tá podre. Podre pra caralho,
com a cabeça dele, que tá foda, bicho. Aí vai, meu bom, vai! Não. Ele, ele tá falando que você pintou o carro com tinta de portão. Não, eu tô falando não. O editor tava comigo o dia que o cara chegou lá e falando. Como que o jogo foi pintado? Você, ô, não é pintura original o gol? Ô, João. Ô, João. Oi. O Cauê mostrou umas fotos aqui pra mim, mano. O bagulho tá feio, viu? O bagulho tá podre, mano. Tá podre, podre, podre. E aí, João, quero garantia. O Rick tem uma reunião daqui a pouco. Quanto tempo você demora na reunião? Ah, uma hora, mano. Ele falou que daqui uma hora. Daqui uma hora você acha que você consegue vir aqui pra nós ir lá pra ver o carro? Por que eu vou lá ver o carro? Amanhã cedo. Amanhã cedo, você consegue? Eu tô te perguntando, por que eu vou lá ver o carro? Certo, vai ter que devolver o dinheiro pra ele, ô. Oi? Você vai ter que devolver o dinheiro pro Rick. Você vendeu o bagulho zoado? Fechou. Não, deixa eu trabalhar, pelo amor de Deus. Falou, João. Falou. Daqui a pouco ele tá na sua casa. Falou. Falou. Nossa. Rapaziada, aquele safado pilanta do Nego Bala. O Lazarento tá gravando, eu e o Cauê discutindo sobre o gol aqui. Ai, cara, ligeiro, rapaz. Não perde nada, hein? É que na verdade lá ele falou que ele assustou, entendeu? Ele disse, ah, vou gravar porque... Ele já tá... Não, parece que tava gravando, ele assustou e foi lá achar que você tava gravando. Então é isso aí, mas agora a pergunta que não cala. Cadê o meu gol? Não, o gol tá lá. Não vai no ferro, você vai levar no ferro velho. É, agora nós vai lá no ferro velho pra ver, você vê se o bagulho tá podre mesmo. Ó, se não tiver podre, ó aí, Cauê. Se tiver podre, eu compro de novo. Tô até levando. Não, você falou que vai dar a carcaça do seu gol pra mim, mas você quer vender, depois você não sabe se dá ou se você vende? Não, o bagulho é... Eu ia vender pra você pelo preço que você já ia pagar, entendeu? Então ia ser. De funilareiro. Já tô até levando meu cartão já, porque se eu tiver no BO, eu vou ter que pagar. Já tá até com cartão aí já? Cartão black? Cartão não, é. Sem limite? Então, como é que tá vendo? Então, vamos chegar ali no ferro velho, rapaziada. E eu quero ver o estado desse gol que ele tá falando. Se só for chegar lá, tiver igual uma bola de papel, toda amassada. Não, a mulher falou que eu pedi pra ela não fazer nada, deixar ele separado lá. Que eu ia te levar lá pra você ver o carro. Expliquei a situação pra ela, ela falou, não, sem problema, eu vou deixar ele parado aqui. Se caso vocês quiserem pegar ele de novo, não precisa nem dar nada a mais, dá só o valor que eu paguei. E você vendeu por quanto mesmo? 300 euros. Meu Deus do céu. Rapaziada, eu paguei 15 mangos naquele gol, não, o cara me vendeu por 300 reais. Não, eu vendi só a lata só, né, moço? Só a lata e o resto é o quê? O resto é o pneu e roda? O resto tá aqui guardado. Motor AP vale quanto, motor AP? Vale nada. Não, mas o... Motor AP vale mil reais, mais barato que o motor de 150. É louco, eu tirei o motor, tirei tudo, tá tudo fora. Eu tirei, não, o Juninho tirou, o Juninho desmontou o carro inteiro, deixou um pouco só. Demorou, vamos chegar lá e eu quero ver o estado desse gol aí. Você trouxe aqui pra quê? Você falar com o funileiro ali. Mas pra quê? Não vai no ferro velho, caralho? É, mas é o funileiro que falou que o bagulho tava ruim, entendeu? Daí pelo menos já fala. Ixi, mas já tá jogando BO no funileiro, mano. Esse cara é claro. Foda, hein, rapaziada? Não, se tiver no BO, o cara me ajuda a pagar. Ô, louco, mano. Você tá chachão. Então você tá querendo cobrar o funileiro? Não. Pelo menos fica um testemunho comigo, entendeu? Vamos então ali. Então vai, chama aí. Vamos ver. Então vai. E aí, mano? Você que é o funileiro? É, ô. Que história que é essa que você falou que o carro tava podre e vendeu, esse cara vendeu meu carro por 300 reais pro ferro velho, mano? Ué, se não tá bom, tem que vender, vem aqui pra mostrar um negócio pra vocês. Ixi Maria, mais coisa. O Cauê tá querendo jogar pra você, viu, B.O., viu? Aí, ó. Ok. Ué, Cauê. Você lembra disso aqui? É. Lembra? Meu carro era branco, esse aqui tá cinza. Não, mas você lembra? É. Olha, mano. As rodas, olha ali o reforço dentro. Reforço. Ah, sua pilantra. É, você achou que eu ia vender seu carro? Você não vendeu o ferro velho? Você é louco, rapaz. Ah, esse cara, rapaz, tá me enganando, rapaziada. Olha aí, ó. Rapaz, o que é esse bagulho cinza aí? O que é esse bagulho aí? Por que tá cinza? Isso aqui a gente corrigiu tudo que tinha que corrigir no carro, né? Os defeitos. A gente passou um primer. Ah. Né? Aí a próxima etapa é a pintura. Isso aqui é o primer, rapaziada. É o famoso fundo. Quando você saiu de férias, nós só tava fazendo só o cofre. Tá fazendo agora só o cofre. É que você voltou um pouco antes das férias, mas se tivesse demorado. Ô, mano, nem ia pintar o carro inteiro, mano. Você mandou pintar o carro inteiro. É, aí entrou a KM Estética que decidiu abraçar o projeto e vai fazer o carro do zero. Rapaz, esse cara é brabo mesmo, hein? Olha aí. Pô, você desmontou, você arrancou até os vidros do carro. Desmontou tudo. Esse cara é doido mesmo, mano. O carro tava inteiro, pô. As portas tava tudo podre, faltando uns pedaços. Os caras encheu as portas tudo com massa. Peraí, os caras não.
O João, né? Porque foi ele que me vendeu o carro, ele falou que ele era o único dono, que o carro nunca foi pintado. Que tinta que tava pintado o carro? Provavelmente usaram sintético. Sintético? E sintético pinta o quê, Cauê? Pinta portão, janela. Já, geladeira? Não, geladeira é epóxi. Nossa, o cara pintou ele pintou o carro de tinta de portão. É o João Traquitana. É o João Traquitana, rapaziada. Olha aí, mas os caras desmontou o gol inteiro. Mano, vai pintar inteiro mesmo então, Cauê? Então, agora você vai ter um carro digno pra você poder dar um rolê. Rapaziada, agora vai ter um gol turbo de verdade então. Tá aqui os reforços ainda e o cofre. E a cor do cofre? O que vai ser ainda? A cor do cofre vai ser um black, né? Black piano. Um black piano? Ah, tem que ser, né? Porque é o que tá na moda, né? Eu vi os caras tudo com o cofre black piano. O cofre preto eu acho que é mais bonito pra realçar todas as peças, né? As peças da RS. Destaca mais, né? As peças tipo cromada, uma peça colorida, né? Então isso aí, Caio, tá na sua mão agora, hein? Deixa com nós aí. Então agora é só fazer a pintura. Aliviou um pouco o coração? Ah, agora eu tô mais tranquilo agora. Pai, o cara vendeu por 300 reais o carro inteiro. Eu falei, mano, eu paguei 15 mil reais nesse gol, velho. O cara vendeu por 300, falei, agora ferrou mesmo. Foi por uma boa. Então, rapaziada, esse cara tá pintando o carro inteiro. O bagulho tava feio mesmo pelo jeito. Olha aqui por baixo aqui. Nossa, aqui até que não tá tão feio por dentro, né? O carro tava inteiro podre. Tá mesmo? Tá. Ah, é bom que o João vai assistir esse vídeo aqui. Tá inteiro podre, de verdade. Cara. Eu tenho umas parcelas pra pagar ele ainda. Eu vou descontar das parcelas. Os vidros ali, os caras teve que refazer tudo, mano. A tampa traseira. Aqui, ali, ó. Tinha aberto. Essas partes aqui assim. É, algumas partes eu tive que refazer, mano. Outras já tava. A tampa traseira tava aberta já. Ó, lembro que tinha uma amassada aqui atrás, né? Não. Tinha uma amassadinha aqui, ó. Ah, já sumiu já. Já tinha uma amassada ali, tinha vários amassados na porta também. Tinha amassado. Tinha amassado pra todo lugar no carro, mano. Não tem mais nada agora. Zero, então agora é só pintar, pôr as portas. O e, capô. Ó, eu acho que dá até pra nós vir aqui filmar o Caio pintando. O Caio tem uma estufa. Aqui da região aqui da. Rapaz! Ah, tem uma estufa aqui agora? A última vez que eu vim não tinha estufa não. Mas tá melhorando. Rapaz, ah, será que... Se for dividir aqui a cidade aqui, se, tipo, lá do norte pra cá, lá do norte da cidade, a única empresa que tem uma estufa dessa aqui é só aqui. É mesmo? Então, o único... Foi Marília. Único... Olha aí, rapaziada, tem uma estufa, vai... Então, se você quiser fazer seu carro, eu acho que o único lugar que vai conseguir entregar uma qualidade é só aqui. E a qualidade na estufa é outra pegada, né? É, então a galera que tem carro aí da região, quer trazer pra dar uma pintada... É só trazer na KM Estética, rapaziada, aqui. Vai ser pintado lá na estufa aqui, ó. Vocês têm uma ideia da qualidade do bagulho. Então, próximo vídeo já vai estar pintado já isso aqui? Se Deus quiser, sim. Então, acho que final do mês, então, nós já estamos andando com o gol. Julinho falou assim que demora 10 dias para montar a parte. 10 dias para montar? Não, a parte mecânica, pro Julinho montar. Certo. E o Caio falou assim que vai pintar o carro hoje. Ah, então fechou então, rapaziada. Então é isso aí, então, o Cauê... Tava me trolando, falou que vendeu o carro tá aqui, ó. E tá pintando o carro ainda. Então é isso aí então, Cauê. Já que você abraçou a causa aí então, fechou. Então agora você me deve o almoço. Agora eu quero ver como vai ficar esse gol depois de pronto, hein? Rapaz, vai agora ser o gol mais zero de Marília. Vai ser um 12, né? Que tem um ali que tem um zero prata, também? Não, prata lá é. Nossa, só quero ver que bicho vai dar. Então é isso aí, rapaziada. É, se vocês gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Vai lá no Instagram da KM Estética. E quem quiser trazer os trampos pra cá, for da região, pega de todo lugar, né, Caio? Aí, ó. Pode trazer carro, moto também, pinta moto também. Ou como você tá no foco agora de moto? A gente parou, tá terceirizando. Ah, deu uma. Tá terceirizando. Não tem uma parada mesmo na moto. Tá mais carro mesmo. Tá, agora. Aí, rapaziada, carro. Aí, evoluiu. Aí, a estrutura dos caras agora é. É mais pra. Pra coisa grande mesmo. Então é isso aí. Próximo vídeo a gente vai mostrar como que ficou a pintura. E até o próximo vídeo e tchau!